Os jogadores do Inter se reapresentaram na tarde desta quinta-feira, se preparando para enfrentar o Flamengo no sábado pelo Campeonato Brasileiro. A tendência é que Eduardo Cude faça preservações no time, obviamente pensando no jogo da volta pelas quartas de final da Copa Libertadores da América. Enquanto isso, no vestiário ainda se repercute a dificuldade passada pelo internacional em La Paz, na Bolívia. E a gente teve conhecimento de algumas situações que os jogadores do Inter viveram de dificuldade pela altitude. De 3.600 metros. Rocher, em uma entrevista para a TNT Sports, revelou um desafio que fez a Luiz Soares envolvendo o próximo clássico grenal e a venda de Otávio Exinter do Porto para o futebol árabe vai render uma bela grana nos cofres colorados. Esse é o diário do Intercateó desta quinta-feira, 24 de agosto de 2023. Tudo bem, gente? Obrigado pela participação aqui, não esquece de deixar teu like, de inscrever, de ativar as notificações Para falar do Internacional aqui numa dupla nesse vídeo, um resumo do que de mais importante aconteceu no Noticiário Colorado ao longo dessa quinta-feira Eu começo falando sobre o treinamento no CT Parque Gigante de reapresentação dos jogadores na tarde da quinta-feira Eu estive por lá e presenciei primeiro os jogadores titulares que atuaram contra o Bolívar, que começaram jogando contra o Bolívar Correndo em volta do gramado. Fizeram uma atividade de alongamento. Aquela preservação, recuperação física. Para voltar a treinar aí na sexta-feira. Provavelmente esses jogadores não atuarão contra o Flamengo. Tá? E vão fazer uma preparação pensando no jogo da volta contra o Bolívar. E aí os reservas, eles foram montados. Teve um time montado de jogadores reservas. Para encarar o time sub-20 do Internacional. Tá? E esse time reserva tinha... É, o goleiro Kehler, Igor Gomes na lateral direita, é, aliás, o Gumário na lateral direita e a zaga com o Igor Gomes e o Luan, que é um garoto da base, de pena. Meio campo de Gabriel, Bruno Henrique, Maurício, Matheus Dias, na frente Pedro Henrique e Luiz Adriano. Foi o time reserva montado do Internacional para fazer um jogo treino contra a equipe sub-20 do Inter. Aí no momento do jogo treino, é, o, o, os jogadores. É, o treino fechou, tá? No momento do jogo treino. Mas essa atividade também teve o retorno do Rômulo, que esteve à disposição é, desse time reserva do Internacional. Ele está recuperado de uma lesão muscular e deve ficar à disposição para a partida da próxima, do próximo sábado contra o Flamengo do Maracanã. O Rômulo volta a ser uma opção para o técnico Eduardo Cudet, tá? A tendência é que o CUDE, repito, preserve o time. E aí, como ele colocou essa formação que eu coloquei no jogo treino é né, contra o time sub-20, dá o um indicativo de que talvez esse possa ser o time para enfrentar o Flamengo. Mas a pergunta que eu faço é: vai botar o Luan, que é um garoto do time sub-20, que é um zagueiro canhoto de qualidade, até o Inter tem apostado bastante nesse jogador. No Maraca, contra o Flamengo, que deve vir com os titulares, tenho algumas dúvidas. Acho que alguns jogadores do time titular. Deverão estar, tá? Nesse time contra o Flamengo, o Vitão, por exemplo. É, ou o Nico Hernandes, é, quem sabe o. o. Um é, René. É, alguns jogadores devem atuar contra o Flamengo neste sábado, tá? Na, a gente. No CT Parque Gigante, conversando com algumas pessoas, a gente teve alguns bastidores, tá? Da dificuldade que o Inter passou em La Paz, na Bolívia. E aí a gente soube, por exemplo, que quase todos os jogadores é, utilizaram o, os cilindros de oxigênio no vestiário, tanto no intervalo quanto depois do jogo, é, que o, do, entre os jogadores que mais sentiram, o Vitão foi o que teve é um impacto maior da altitude e fez uma boa partida em La Paz, mas ele teve bastante falta de ar, teve um pouco de dor de cabeça. O Nico Hernandes chegou a revelar isso em uma entrevista para a Rádio Gaúcha, que concedeu na noite dessa quinta-feira. É, mas que no mais o, os jogadores aprovaram a logística, tá? O fato de chegar rápido em La Paz e sair rápido em La Paz, o Inter ao todo ficou pouco mais de 10 horas em La Paz, tá? O Inter chegou ali por volta do meio-dia, e, cara, era 10h30, 11 horas, o Inter já estava no aeroporto indo embora. Então o Inter ficou pouco mais de 10 horas em La Paz, na altitude. E isso foi preponderante no entendimento dos jogadores, das pessoas do Inter... para que os atletas sentissem menos... sentiram na hora do jogo, é claro... mas sentiram menos do que poderiam sentir... se tivessem ficado mais tempo... na cidade... isso foi, foi bastante aprovado por todo mundo... bom, eu falei que o Nico Hernandes... concedeu uma entrevista para a Rádio Gaúcha... e o Rocher concedeu uma entrevista... para a TNT Sports... e nessa entrevista... É, o Rocher revelou... uma conversa que ele teve com o Soares... Atacante do Grêmio, tá? Porque, segundo o Rocher, o Soares disse para ele que vai fazer gol no Grenal. E o Rocher disse que não vai fazer, que ele, o Rocher, vai pegar tudo. E aí ele disse: sim, nós estamos conversando, eu e o Soares, porque nós, eles são muito amigos, né, o Rocher e o Soares. E aí o Rocher disse: ele disse que vai fazer gol. E eu respondi que vou pegar tudo. Isso é normal. Sabemos que somos competitivos. Queremos ganhar tudo e eu vou fazer o melhor para vencer o Grenal. Ele seguramente vai defender a sua parte, contou o Rocher. E ele diz que conversa com o Soares durante o dia, porque são amigos né, de seleção uruguai, de nacional do Uruguai, e que quando surgiu a notícia é, do Rocher jogar no Inter, é, o Soares, é, ele, o Rocher, não contou nada para o Soares. E aí o Soares mandou uma mensagem: pô, é, por que não me avisou que estava vindo aqui para Porto Alegre? Então de brincadeira, mas são amigos e que se desafiaram. Soares desafiou o Rocher e o Rocher desafiou o Soares. Não Pipocou para o Soares, não. Então está lançado esse desafio para o próximo Clássico Grenal, que vai acontecer, inclusive, é, no Beira Rio pelo Campeonato Brasileiro. Tá? No mês de outubro vai acontecer esse clássico Grenal. Seguindo no noticiário, eu quero fechar é, com uma informação é, de grana, tá? Porque o Inter vai arrecadar um bom investimento da venda de Otávio do Porto para o Alnasser. Da Arábia Saudita. O Otavinho, que até a seleção portuguesa já pegou, mas ele foi formado nas categorias de base do Internacional é... e por conta do mecanismo de solidariedade da FIFA, o Inter recebe um percentual é, dessa venda que envolve 60 milhões de euros, tá? Do Al-Nasser que comprou por 60 milhões de euros o Otavinho do Porto. O Inter tem um percentual referente a 7 milhões de reais, tá? 1,3 milhões de euros é o que o Inter vai arrecadar. 7 milhões de reais, essa grana vem limpa para o Internacional pela venda do Tavinho do Porto para o Alnasser. E 7 milhões de reais é uma boa grana, tá? ajuda bastante. E está chegando nos cofres do clube. O Tavinho já apresentado lá no, no Alnasser. Por último, eu quero uh, fechar convidando vocês a assistirem esse vídeo aqui, onde eu falo sobre a mudança no vestiário do Inter que aconteceu nos últimos meses ou nas últimas semanas. tá? O segundo semestre, ele é de uma mudança drástica no vestiário colorado, em termos de lideranças, novas lideranças que surgiram, um vestiário mais experiente, e no Inter se credenciar isso, o fato do, do clube ter evoluído na Libertadores da América, está jogando melhor na Libertadores da América. É só clicar aqui para assistir e, e saber quem são as novas lideranças, como que se comporta o novo vestiário do Internacional nesse vídeo que eu gravei, tá? Para fechar, gente, vamos falar aqui de KTO, tá? Vou passar algumas odds já do fim de semana. A gente teve jogo pela Libertadores da América, pela Copa Sul-Americana ao longo dessa quinta-feira. Mas no fim de semana teremos, por exemplo, Flamengo e Inter. Odd do Flamengo 1.42, odd do empate 4.5, odd do Inter 7.5. Tá pagando bastante. Essa vitória do Inter, que tá embalado, hein? Joga na KTO, te registra, coloca o cupom A dupla, que tu ganha 20% de bônus em cima do teu primeiro depósito. Fechado? Deixa teu like, te inscreve ativa as notificações que vai ter mais conteúdo aqui no canal. Beijo!